Olá alma querida, alma querida é você a quem nos dirigimos e é o nome também do nosso programa. Nós respondemos os e-mails que nos são encaminhados e o primeiro nos pergunta como lidar com pessoas agressivas e grosseiras. E o missivista, ou a missivista diz assim, tem um parente que trabalha em um centro espírita e está passando por momentos difíceis com o dirigente de sua casa. O dirigente é muito controlador e costuma agir de forma agressiva e grosseira com seus colegas. Eu vou me permitir fazer algumas considerações agora. O dirigente é muito controlador e costuma agir de forma agressiva e grosseira com seus colegas. É interessante, né? Você sabe que é por isso que ele é dirigente? Veja só, ele é controlador. Um dirigente tem que ter controle. E ele age de forma agressiva e grosseira. Ele vai ter que aprender, no exercício desta função, a deixar de ser agressivo e grosseiro. Veja, você diz que ele possui uma postura rígida e é muito perfeccionista. Tudo tem que acontecer da forma como ele planeja. Eu me lembro do livro que Aconteceu na Casa Espírita em que o dirigente da casa tem exatamente esse problema: ele é perfeccionista e ele está ali porque ele tem débitos do passado e todo o o desenvolvimento dele se centra em ele aprender a ser caridoso, aprender a falar com humildade, sem deixar a autoridade de lado. Porque, afinal de contas, ele é o responsável pelo centro espírita. Depois nós terminamos o livro, esse livro Aconteceu na Casa Espírita é muito interessante, porque ele termina com o dirigente de uma cidade das trevas que faz de tudo para destruir aquele centro espírita e o centro espírita acaba fazendo um trabalho bonito que é a recuperação de todos os integrantes, todos os espíritos que estavam naquela cidade trevosa e na cidade das trevas remanesce apenas o dirigente arrasado porque ele acabou ficando sozinho. Aí o mentor do centro espírita Reúne os colaboradores espirituais do centro espírita para irem até a Cidade das Trevas para resgatarem o chefão. Ou seja, na linguagem de alguns religiosos, né? o demônio chefe vai lá resgatá-lo. Ele está lá oscilando entre aqueles dois momentos da exaltação e da humildade. Exaltação e humildade. Nós dizemos né, que quem se exaltar será humilhado, quem se fizer humilde será exaltado. E ele, lá na cidade das trevas, está numa situação profundamente humilhante, porque ele está chorando de joelhos, né? caído lá na cidade das trevas, chorando. Aí chega o mentor espiritual, que ele não está vendo, porque está num plano dimensional mais sutil, ele não vê, e fala, Júlio César, estamos aqui para ajudar. Quem são vocês? Aí vem outra vez a exaltação já sei quem são, são as cidades da luz, e pega, e aí ele se exalta. E o mentor do centro espírita fala amorosamente, aí ele cai novamente em prantos, se exaltou, vai se humilhar. Ele cai novamente em prantos dizendo que, o que, que fizeram com ele. Aí o dirigente espiritual, o mentor do centro espírita diz, estamos aqui porque o pai te ama. É muito interessante porque parece que o Espírito Superior às vezes usa uma linguagem que é capaz de pegar o ponto exato que precisa ser pego naqueles a quem eles estão se dirigindo. E o líder das trevas então grita, aí se exalta outra vez: Pai, não me fale em Pai! É por causa do meu pai que eu estou nessa situação de desgraça. Meu pai foi fundador dessa casa na qual você é o chefe espiritual. E era só para esta casa que ele dava o seu carinho, o seu amor. E eu ficava de lado. Veja só, um filho rebelde. Sempre assim, porque cada qual recebe a orientação que precisa. O fato dele ter sido o filho do fundador do centro espírita, e depois vai se tornar uma entidade das trevas, e vai brigar contra o centro espírita que o pai havia fundado, veja o que vai acontecer. No final das contas. Ele começa a chorar, o pai dele aparece lá ao lado dele, desce do alto e fica ao lado dele. Ele chora mais ainda e diz, diz pai, o que você veio fazer aqui para me humilhar mais ainda? Não, meu filho, viemos aqui porque nós te amamos. Onde é que está minha mãe? E aí a mãe se posta ao lado dele, se faz visível ao lado dele. Os pais já trazem uma encarnação preparadinha para o filho e dizem para ele né, que ele vai se casar, melhor que ele vai quando encarnar ele quando chegar na idade casadora ele vai encontrar uma mulher com a qual vai se casar quem é a mulher a mulher é Elvira, personagem do livro que é o espírito de uma prostituta que no plano espiritual ajudava o Júlio César que era o chefão das trevas a desencaminhar homens e mulheres ela do plano espiritual induzia as mulheres a ter um comportamento inadequado. Então, ela faz inclusive com que naquele centro espírita um doutrinador acabe se envolvendo com uma médium e ambos estragam os dois casamentos e acabam se afastando do centro espírita. Então, esta entidade vai ser a esposa do Júlio César. E depois eles vão ter dois filhos. Dois filhos vão ser Alcides e Gonçalves, os dois personagens que eram. Os lugares tenentes do Júlio César no plano espiritual inferior, para ajudá-lo a destruir o centro espírita. Tinha feito de tudo para destruir o centro espírita e também tinham sido resgatados. Tanto a Elvira quanto o Alcides e o Gonçalves. E ele vai ter esses dois filhos. Veja, ele vai se casar com a mulher que tinha ajudado a ele no plano espiritual a tentar destruir o centro espírita. Vai ter como filhos os dois que ele havia desencaminhado. Aí o pai disse para ele desde cedo você vai ter mediunidade e a sua mediunidade vai se tornar afinizado com todos aqueles que você desencaminhou. E aí na sua atividade no centro espírita, no caminho da mediunidade, você vai conseguir levar para a luz, vai ter a tarefa de trazer para a luz todos aqueles que você levou para as trevas, que você desencaminhou. Você os desencaminhou, é justo que os encaminhe agora, não é verdade? E aí ele diz assim, o Júlio César, pai, sozinho não vou conseguir. O pai diz, eu não posso estar encarnado do seu lado, mas a distância estarei, onde quer que você esteja, ligado a você pelo pensamento. Você nunca estará sozinho. E explica para ele, aí ele se vira e pede para o mentor do centro espírita, que é o Antônio, para ajudá-lo a rezar para que o filho pudesse encontrar um pai no plano material, alguém que resolvesse tê-lo como filho. Porque o pai né, da encarnação anterior não podia reencarnar agora, que ainda tinha tarefas por 600 anos no plano espiritual. O mentor do Centro Espírita, no Rasgo <laughs> eu sempre que faço seminário, nós já fizemos mais de 300 seminários sobre este livro. E sempre que faço seminário, eu faço essa última parte, a né, última palestra, fechando. E é sempre muito emocionante. Porque os pais. Então o pai pergunta para o mentor se o mentor pode ajudá-lo em preces para que o filho consiga um pai que o receba no plano material. E o mentor do centro espírita disse: meu irmão, eu vou encarnar em você, vou ser o pai desta preciosidade que você tem nos braços. O obsessor-chefe né, já estava totalmente entregue. Né? E olha a coisa linda: o mentor espiritual se refere àquele e havia sido o inimigo, entre aspas, né, o adversário de tanto tempo, de tantos anos, para destruir um centro espírita que ele tentava conduzir, que ele conduzia no plano espiritual, ele se refere ao obsessor como a preciosidade que você tem nos braços. É assim que os Espíritos Superiores vêm a cada um de nós. Ele diz, eu vou reencarnar, e eu serei o pai do seu filho, o pai que agora você já não pode ser e vai ter aquele filho como pai. Então vocês podem imaginar o Antônio, que é um espírito superior, ele é o mentor do Centro Espírita, vai encarnar e vai ter como filho um espírito que foi um líder das trevas. É claro, aqui muito é dado, muito será exigido. Precisaria de um Antônio para dar conta de um espírito desse. Antes disso, o Júlio César foi filho de um fundador do Centro Espírita e morreu cedo, né? magoado. E foi para o mundo das drogas, das más companhias e acabou morrendo, deixando os pais muito tristes. E ele agora vai ser médium, vai ser filho de um ex-mentor de centro espírita. E o pai diz: a coisa mais importante agora, você que me passou esse e-mail, é que diz assim: quando você estiver com aproximadamente 45, 50 anos, calejado pela vida, pelo trabalho mediúnico, você vai ser o futuro presidente do centro espírita. Agora você imagine só, o líder das trevas vai ser o presidente do centro espírita. Neste momento, quando eu estou fazendo a palestra, eu sempre faço uma brincadeira. Eu me viro para o auditório e pergunto, ah, por favor, aqui, quem é o presidente do centro espírita? E quando o presidente se... Identifica, né? todos dão risada porque eu falo, muito prazer, Julinho, que Deus te abençoe, que te dê forças, porque não é fácil ser presidente de centro espírita. E o centro espírita, que é retratado neste livro, tem como dirigente o a Castro, que é o presidente do centro espírita, e ele também tem as mesmas características desse dirigente que você está falando. Compreende? E os mentores estão sempre dizendo para ele que ele tem que ter autoridade com caridade, autoridade com caridade. Então veja: acontece que ninguém se reúne por acaso, você continua o seu e-mail dizendo. Os colegas acabam magoados e melindrados, pois não conseguem resolver os conflitos que surgem mediante a dificuldade de comunicação. Ora, essa dificuldade né, advém de quê? Advém do fato dele, no passado. Ter tido uma vida de autoritarismo. Muito provavelmente ele tenha passado pela mesma situação do personagem Júlio César. Agora, esses irmãos que vão ser espíritas e trabalhadores no centro que ele dirige, será que é por acaso que isso acontece? É claro que não. Isso não acontece por acaso. Surge mediante a dificuldade de comunicação. O dirigente do centro espírita ele tem sobre si uma tarefa muito difícil. É que todos acham que ele tem que ser santo, quando ele não pode ser santo. Né? Ele tem que ser santo. A outra coisa importante é que aqueles que estão exigindo isso do diretor do centro espírita não levam em consideração que eles também têm que fazer a mesma exigência com eles. Porque se você exige do outro aquilo que você não dá. Nós tivemos um contato de alguém que pediu a nossa ajuda e que se afastou de um centro espírita com um grupo de quase 40 pessoas. Também com a mesma mágoa, reclamando do dirigente. E nos telefonou dizendo: Olha, ele não tem humildade, isso e aquilo, tal, etc. E eu perguntei: Ele é uma pessoa sem humildade? E os 40 que se afastaram com você tiveram humildade? Esses 40 tinham que estar rezando por aquele homem. Que estava dirigindo o centro espírita. Agora, se sai 40, dá muito bem para fazer um outro centro espírita. É muito interessante isso. Porque muitas vezes as entidades das trevas influenciam de tal forma que há essas dissidências e essas separações, esses afastamentos de grupos de centros espíritas. E muitas vezes um centro espírita novo surge de uma dissidência. Vai ficar sempre no inconsciente daqueles que fundaram o, o centro uma espécie de culpa por terem feito um abandono de uma outra casa. Aí eles vão fazer de tudo para fazer o quê? Para aguentar os outros dissidentes que aparecerão na sua casa no futuro. Porque eles fizeram a mesma coisa no passado. Então eles vão ter um pouco mais de condescendência, um pouco mais de indulgência com aqueles que se apresentarem de uma maneira um tanto quanto rebelde. E isso é que vai fazendo com que nós avancemos. É interessante isto, por quê? Porque na realidade todos nós estamos buscando aqui no plano material uma coisa muito chata de se falar, né? Estamos procurando expressão. Todos querem aparecer. Paulo de Tarso dizia o seguinte: se eu vivesse para agradar os homens, não agradaria o Cristo. Ao invés de agradar os seres humanos, nós devemos procurar agradar ao Cristo, agradar a Deus, agradar a Jesus, viver segundo o Evangelho. Eu preciso viver o Evangelho, independentemente do que o outro faça. Mas como é que eu consigo ser bom e indulgente se eu viver no meio de santos? Os santos não vão fazer nada que me contraria. Será? Talvez até eu esteja errado, né? Porque os santos talvez não façam aquilo que eu gostaria que eles fizessem. Porque eles vão fazer exatamente a vontade de Deus, e nós queremos que o outro faça as nossas vontades. Quando ele não faz isso e nós não aparecemos como gostaríamos de aparecer, o que é que acontece? Nós ficamos mal. Aonde isso acontece com frequência? Eu tenho experiência disso porque eu estou há mais de quatro décadas envolvido nesse tipo de trabalho. Onde isso acontece com frequência? É nos grupos de AA, ou seja, são de AAA. AA é Alcoólicos Anônimos e A, a, a é Associação Antialcoólica. Então, vários alcoólatras eles se reúnem, formam um grupo de AA e vai alguém lá, se recupera, porque houve os testemunhos dos outros que conseguiram se recuperar. Então passa a fazer parte daquele grupo. Mas tem uma condição. Para se manter sóbrio, tem que estar sempre dando um testemunho, dizendo eu sou um alcoólatra em recuperação. Eu estou há tantos anos sem beber, mas sou um alcoólatra, eu sou um doente. Tá, tá, tá. E quando fala, conta, quando eu bebia, eu vivia caído na sarjeta, a tal época eu fiz isso, fiz aquilo. E se mostra, né? E quando termina de expor a desgraça derivada de ter se embebedado, todos batem palmas. Então, de alguma forma, aquele reforço à personalidade acaba sendo uma espécie de remédio que vai manter a pessoa sóbria. De repente começa a haver um problema dentro do grupo. Por quê? Porque há tantos recuperandos ou recuperados que não há tempo para todos falarem. E a outra coisa também. O dirigente começa a limitar o tempo. Então começa a haver desgosto, começa a haver insatisfação. Por que eu não posso falar tudo o que eu quero? Por que eu não posso gastar o tempo que eu quero gastar? Na presença de todo mundo, eles chamando a atenção de todos. Aí o que acontece? Uma coisa que todo mundo fala, ah, que pena, tal, etc. Eu sempre falo. Pena não. Graças a Deus. Surge mais uma oportunidade, mais um grupo. Sai um grupo dali e vai fazer reunião no outro lugar. Então surge outro grupo de A. Muitas vezes eu tenho verificado que muitos centros espíritas nascem também das dissidências. E sabe mais o que acontece? Vocês estão vendo quantas igrejas evangélicas aparecem por aí. Muitas igrejas evangélicas também surgem de dissidências. Mas isto não implica em que eu estou dizendo que isso é uma coisa boa. Mas estou dizendo que Deus aproveita tudo. A pessoa que me mandou um e-mail diz o seguinte: Tenho buscado mostrar ao meu parente que a conduta dos colegas só reforça o comportamento ditador do dirigente. Muito bem. Ah, a conduta dos colegas reforça o comportamento ditador porque ninguém para para conversar. Eu disse para o grupo se unir para conversar com ele e tentar buscar soluções, mas, no entanto, meu parente tem medo da reação dele, pois o mesmo já demonstrou não saber lidar com frustrações em diversas situações. Vou explicar uma coisa para você. Ah, o e-mail é encerrado dizendo qual a sua opinião sobre isso, já, muito obrigado e receba um forte abraço. É uma mulher que manda esse e-mail. Então eu vou dizer uma coisa para você. É muito importante que o seu parente seja capaz de ele, na companhia de mais uma pessoa ou duas ou três ou até mesmo sozinho, converse com o dirigente, mas usando uma estratégia que eu procuro ensinar para as pessoas. E eu vou dizer uma coisa para você: essa estratégia eu aprendi com Jesus Cristo, hein? A parte com Jesus Cristo e a parte com a vida. Porque Jesus, ele não se opunha. A estratégia das cinco regrinhas consiste no seguinte: em primeiro lugar, não afirme. Então você não vai chegar para o dirigente e falar: você é um ditador. Tá? Você é arrogante, você é perfeccionista, nada disso, não afirme. Você vai chegar para ele e é, não afirme, não ataque. E se ele atacar, não se defenda. Não afirme, não ataque, não se defenda. Três não. Não afirme, não ataque, não se defenda. Depois, pergunte, faça perguntas com muito amor. Faça perguntas com muito amor. Então, o que você pode fazer? Chegar para o dirigente e você dizer: vocês não podem fazer isso, assim, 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 assim. Ah, em que é que nós estamos errando? Vocês têm que fazer desse jeito, desse jeito isso. Qual é a consequência se fizermos da outra parte? É ruim fazermos assim? E fazer perguntas. E fazer perguntas com muito amor. Essa de fazer pergunta última, né? e com muito amor, que é a última regrinha surgiu da própria vida porque uma senhora que aprendeu a fazer isto a usar a regra ela chegou no consultório muito feliz porque ela tinha simplesmente arrasado com o marido dela que era um ditador né que maltratava tal né então ela tinha chegou muito feliz porque é o desgraçado meteu o rabo no meio das pernas eu falei meu Deus do céu eu acabei criando um monstro aí surgiu a quinta regra com muito amor faça perguntas com muito amor mas para isso é o que você precisa ter, você precisa ter controle emocional, que também aprendi na prática, porque uma das clientes disse: eu não consigo fazer isso, eu não consigo fazer uma coisa dessa. Depois, ah, se eu parar para pensar eu consigo. Aí eu perguntei: por que? A senhora fala sem pensar? Ela reconheceu que falava sem pensar. Aí começou a treinar para ter controle emocional e Pensar antes de falar. É isso que nós devemos fazer sempre. Pensar antes de falar. Aí veja: o grupo a que você está se referindo, que acompanha o seu parente, é um grupo que também talvez esteja na mesma situação dessa ex-cliente. Fala sem pensar. Então se deixa levar pela emoção. Então, as cinco regrinhas: não afirme, não ataque, não se defenda. Pergunte com muito amor. Nós vamos fazer um intervalo, daqui a pouco nós estaremos de volta com o nosso Alma Querida.